Olá, meu nome é Felipe Menezes, sou doutorando na Universidade Federal de Minas Gerais, Faculdade de Letras, e minha comunicação é sobre o livro da Cintia Moscovitch, esse livro aqui, e o título é O Cotidiano Corriqueiro e o Efêmero nos Contos de Cintia Moscovitch em Essa Coisa Brilhante que é a Chuva. Cintia Moscovite, na coletânea de contos Essa Coisa Brilhante que é a Chuva, publicada em 2012, apresenta uma série de relatos nos quais a vida e seus acontecimentos diários têm pouca duração e, aparentemente, quase nenhuma importância. Nos nove relatos, no entanto, as relações familiares, os enlaces e desenlaces, amizades, amores, rompimentos e discórdias, entendimentos e acordos, morte e vida são, vão sendo costurados como os restos de tecido de uma colcha de retalhos. Os pequenos detalhes da vida dão uma requintada coesão nos contos, que se apresentam ligados principalmente por uma dicção que, como uma agulha que fura os tecidos textos, também os une. Com tamanhos e velocidades diferentes, as histórias vão sendo contadas a um leitor que pode, diante de conclusões bem-humoradas e contundentes, descobrir que o cotidiano na obra de St. Moscovitch não é tão banal como parece. Segundo Ricardo Pilha, em Formas Breves, a respeito de sua natureza, o conto encerra duas histórias, uma subjacente à outra. A oculta seria fragmentária e elíptica, e o contista, ao se conseguir estruturar tal feito, seria bem sucedido. Moscovite, como habilidosa contista que é, ao narrar essas histórias corriqueiras, evidencia a beleza contida num relato, que aparentemente pode passar despercebido, como o brilho da chuva. Nada mais comum ou trivial do que essa coisa que é a chuva, fundamental para a renovação da vida. Cintia Moscovitch nasceu em Porto Alegre, formou-se em jornalismo, estudou literatura e vem escrevendo e publicando suas histórias desde os anos 90. Seu debut literário deu-se em 1996, quando publicou seu primeiro livro individual, a coletânea de contos O Reino das Cebolas. A seguir, ela publicou, publicou outras duas coletâneas de contos, a Arquitetura do Arco-Íris de 2004, Anotações Durante o Incêndio de 2006. Entre os contos, publicou dois romances, Duas Iguais de 2004 e Porque Sou Gorda Mamãe de 2006. Desde os seus primeiros títulos, o leitor pode vislumbrar a configuração de uma obra marcada por uma poética na qual as relações afetivas e familiares dão um tom bem-humorado dos relatos e, em algumas situações, dão leveza a cenas que normalmente poderiam não ser cômicas. Nesse sentido, a coleção de histórias publicadas em Essa Coisa Brilhante Que É a Chuva poderia ser lida como um grande poema, uma ode à vida ou, como afirmou Fabrício Carpinejá, uma reunião de contos tão coesas que mais parece uma só narrativa. Para o escritor, trata-se de uma reunião de origamis narrativos, leques ficcionais, aparadores literários, textos que sobreviveram a uma escolha. De fato, a costura possível entre as histórias aponta para uma linha invisível que serve, numa mesma vibração, o, efeito, o brilho efêmero de eventos cotidianos. A palavra sobrevivente não surge nas histórias de maneira vã. Tanto na dedicatória em memória do pai da escritora, quanto nos agradecimentos finais, a homenagem a todos que sobreviveram e sobreviverão, passando pelo contexto da literatura judaica, principalmente brasileira, no qual Moscovite se inscreve, essa palavra traz também alude a Choá, a, a enorme catástrofe. De forma mais ampla, os contos de Moscovite afirmam que somos sobreviventes nós mesmos, ao contrário do que afirmou Murilo Mendes, que sentenciou. Não sou o meu sobrevivente e sim meu contemporâneo. Para a escritora, a sobrevivência remete à lembrança da efemeridade da vida, embora seja natural seu fim. Se para a pilha o conto encerra duas histórias, pode-se dizer que para Moscovite é ainda capaz de encerrar nessas camadas textuais múltiplas narrativas. À primeira vista, o conto, como relato aparente, visível, esconde em secreto outro sentido ou história. Deste modo, argumento crítico. O efeito de surpresa se produz quando o final da história secreta aparece na superfície. Ao definir o conto clássico como aquele que, narrando uma história em primeiro plano, constrói outra em segredo, de modo elíptico e fragmentário, Pira deixa entrever o trabalho de fabulação do escritor e sua capacidade de tecer e entrecer vários níveis de histórias. A história implícita que subjaz a outra, visível no conto, revela que a arte de narrar é, sobretudo, uma arte da duplicação, de pressentir o inesperado, de saber esperar o que vem nítido, invisível, como a silhueta de uma borboleta contra a tela vazia. Dessa forma, o mais importante nunca se conta, uma vez que essa história seria construída com o um não dito, com o um subentendido, a alusão. O conto permanece, portanto, próximo à contação de histórias, como um de um ancião à beira do fogo nos tempos ancestrais. Que deveria ter técnica sutil para prender a atenção de seu ouvinte, manobrando seu relato de maneira hábil e concisa, possibilitando o subentendimento e a elipse. Assim lembra pilha: a arte de narrar é a arte da percepção errada e da distorção. O relato avança, segundo, um plano férreo e incompreensível, e perto do final surge, no horizonte, a visão de uma realidade desconhecida. O final faz ver um sentido secreto que estava cifrado. E, como que ausente na sucessão clara dos fatos. Nos contos de Moscovite, as reflexões de Pilha podem ser vislumbradas de forma sutil. No primeiro conto, intitulado Gatos Adoram Peixe Mas Odeiam Molhar as Patas, a narrativa traz uma típica história de contexto judaico, com uma super protetora Irish Mami, com seu bebezinho de 48 anos, o um solteirão sauzinho. O conto, desde o início da narrativa, já vem estruturado sobre o pano de fundo da massacrante e cômica relação entre mães e filhos. No início da narrativa, Saulzinha avalia que deve se rebelar contra excessivamente infantis cuidados de sua mãe, que quase não deixa falar e muito menos se importa com suas reclamações. Entretanto, no meio das falações da mãe durante o jantar, de reclamações sobre os preços do mercado, ela comenta que anda muito sozinha e que o um velho conhecido seu. Seu Natálio tem aparecido de vez em quando para vê-la. Algo, assim no enunciado, começa a mudar, e o cotidiano, que até então permanecia numa cansativa continuidade, sofre uma guinada, uma mudança. Assim, o leitor, que acompanhava a suposta tentativa de um filho de se ver livre do domínio da mãe aos 48 anos, acaba por, na outra volta da história, ou do parafuso familiar, perceber que o que se narre é a independência da mãe a mãe judia passa a dar até menos atenção ao filhinho e mais a Natalio, agora mais íntimo, sem o seu antes do nome, que lembra afinal o Natal, o nascimento. Por fim, a independência da mãe é finalmente conquistada e imposta sozinha, uma vez que sua mãe sai de casa para casar-se. O final surpreendente, a guinada da mãe, revela assim a busca da individualidade da mãe, fora do contexto viciado da relação com o filho. O terceiro elemento, Natália o embargo de terceiro, como queria Machado de Assis, Muda o ponto de vista do leitor e traz o elemento surpresa para a trama e o enredo. Mães, filhos, pais, sogras, genros e noras aparecem com ironia e humor nos contos de Moscovite. Muitos sentimentos são envolvidos nessas histórias. O amor, ódio, rancor, dor, alegria, tristeza marcam os relatos de forma quase corriqueira. O conto, aos 64, por exemplo, é apresentado ao leitor com uma epígrafe retirada de uma música de John Lennon e por McCartney. Na história, a personagem, Neide, Percebe-se envelhecida, cansada diante da vida. Doceira famosa do bairro, arrimo de uma família, ela sempre soube apenas trabalhar e cuidar de tudo. Com o marido desempregado crônico e os filhos gêmeos já criados vivendo suas próprias vidas, Neide se vê sozinha entre doces, tortas e bolos de laranja com creme. Outra vez, como no romance, Porque Sou Gorda Mamãe, Moscovitch traz à tona o drama familiar de uma personagem, rodeada por quitutes e outras delícias culinárias. O drama de uma mulher solitária, embora casada, intensifica-se quando, numa ida ao médico, ela pergunta. Ele pergunta, será que poderia voltar aqui amanhã acompanhada? Neide percebe-se completamente desamparada e desanorteada com a incisiva pergunta. A técnica da quebra de expectativa, no entanto, põe o leitor diante de uma segunda história, como queira, queria piglia. Mas, como a personagem poderia encarar uma doença grave, acompanhada do marido e dos filhos? já que ela já se considerava só. Após a notícia, o pensamento da protagonista em turbilhões é minuciosamente relatado. Numa cena forte e brilhante, Neide se observa numa nua diante do espelho, antes do banho cotidiano. Então, atenta aos seus pensamentos, toma uma decisão. Ela não compartilha nem com a família nem com o leitor sua decisão de se tornar independente, mas confiante de si mesma, simplesmente executa tudo o que julga necessário para o cuidado de si. O conto direciona-se para um desfecho completamente diverso do início. Neide, mesmo receosa e confusa, enfrenta bravamente a cirurgia. Surge uma narrativa embaralhada dos delírios causados pela anestesia. Depois de tudo, outra mulher deve renascer, mais livre e mais forte. O corriqueiro e as pequenas coisas do cotidiano permeiam os contos: Um coração de mãe e tempo de voo. Nestes, nestes uma atenção percorre os textos. Quando as situações da vida nem sempre trazem sentimentos agradáveis. Um fio de angústia percorre as duas narrativas, como numa sequência quadratuada de um filme, ou de uma história em quadrinhos, num crescendo rumo ao clímax. Em Um Coração de Mãe, os desconfortos passados por Dona Dóris são percebidos pelo leitor de modo progressivo. Sensações desagradáveis sentidas pela personagem vão aos poucos aumentando, e ao mesmo tempo que são reveladas na história como um fluxo de pensamento e de recordações que preenchem o texto de imagens. Do início, após uma queimação estomacal em incomum, passando a lembrança do falecido marido e a saudade de sua companhia, contrastam com os desgostos e a desunião dos filhos nas disputas por sua herança. Os estranhos incômodos corporais na personagem se intensificam à medida que ela avalia suas opções. Talvez não tivesse tão mal, porque incomodar os filhos, uma vez e quando passasse verdadeiramente mal, ninguém iria acreditar. Afinal, ela tinha mais saúde do que qualquer um dos filhos, um cavalo de tão forte e resistente. Outros fortes sintomas acometem, elevando o fluxo de pensamento da personagem a lembranças ainda mais amargas. Começaram a brigar pela herança do pai, nem bem o corpo tinha esfriado. tinha e Fábio se fazendo de pobres coitados. José e Ana se estranhando até por causa de uma coleção de selos. Irmão passando a perna irmão, relata a narradora. O detalhamento dos incômodos amplia o clima de tensão pela qual a personagem passa, ao que conclui que não estava nada bem de saúde. Com seu corpo em colapso, lembra-se da Nora que sugeriu um, sua internação em um asilo. Ela pensava em outras possibilidades, porém, em todas as, não existiam saídas ou soluções. Um filho cuja esposa não a suporta, o outro que estava viajando e que não dava notícia... Outra, ainda que sempre deixava seu telefone secretário eletrônico, e mesmo a filha, a única mulher, a única quem poderia perdoar, mas tão longe ela andava, aquela coisa de viajar, viajar, viajar. Dóri se vê desamparada. Tendo concluído que era necessária ajuda, recorda-se que há poucas quadras a um hospital e procura ajuda, cambaleante em meias quedas. Vê o um jornaleiro na calçada próxima, na madrugada. No entanto, não há mais tempo. E tudo estava resolvido. A fragilidade e a agonia da pessoa abandonada. Bem como o relato de suas sensações corpóreas e seus pensamentos oscilantes, entre a melancolia e o desamparo são finamente costurados nesse conto, de forma a elaborar um texto conciso, breve, porém denso, um corte, um ponto final que alivia a personagem à leitura, pois abrevia o sofrimento. Como Priglia afirma, há algo no fim que estava na origem, e a arte de narrar consiste em postergá-lo, mantê-lo em segredo, até revelá-lo quando ninguém o espera o cotidiano melancólico é assim, entremeado de cortes inesperados, nem sempre agradáveis, mas surpreendentes. Em tempo de voo, o leitor se, debara, se depara com um personagem que testemunha um acidente fatal, mas o atônito homem também se vê incapaz de qualquer solução. Detalhes mínimos, cadenciados, descrevem tanta violência do acidente quanto a perplexidade da testemunha e sua sensação de capacidade ante o desastre. Neste, que é o menor dos contos da antologia, a simbologia é, no entanto, mais densa, porque num jogo de detalhes e de repetições, o leitor acaba por experimentar a tensão dos personagens. Aqui, a morte de uma menina é o mote que perturba não só pela morte em si, mas porque a testemunha é incapaz de prevenir o acidente. A tensão é, deste modo, abrangente e completa. Esse seu efeito é criado a partir de reiteradas negativas do narrador numa tentativa de se contestar o que se prevê. O carro que provoca o um acidente voa, sua direção irresponsável ultrapassa o um ônibus parado sem que a menina percebesse qualquer avanço. Os vários nãos do texto denotam a incapacidade do homem que testemunha o atropelamento de ter agido de alguma forma para salvar a menina, que, no plafte, banha de sangue o calor fervente de piche e fumaça, relata a narradora. Muito além de um atropelamento, o conto recorda o leitor friamente que o ser humano é dotado de duas pernas que não andam e duas rodas que não voam. A vida se vai num átimo de segundo, e sobre o destino não é o que se fazer. Como se vê, os desfechos surpreendentes, sem floreios, nas evanescentes conclusões, mas que brilham como surpresas, epifanias, visões, constroem a beleza da vida em suas situações cotidianas. Nos contos, esses pequenos detalhes, essas frases curtas e bem-humoradas, deixam entrever o um ambiente de tensão e o um efeito duplo no qual uma história subjacente é aos poucos se deixando revelar por trás do texto em primeiro plano. O leitor, em sutil e inesperada armadilha, está, com os contos de Sinti Moscovitch, diante da perplexidade e da compreensão da limitação humana. A complexa beleza de se saber comum, como a chuva, brilha diante da sabedoria que se adquire no viver. Obrigado.